moçada, Miguel Freire na área. Seguinte, hoje estamos aqui na Quinta da Baronesa. Vamos executar um trabalho que é para poucos. Qual que é a ideia aqui? Efetuar a troca de alguns pilares sem desmanchar a estrutura. Vou mostrar para vocês um que já fizemos aqui. Eu não estava no dia aqui para poder acompanhar a execução e a filmagem, porém vamos fazer outros e vou demonstrar para vocês. Seguinte, ó. Nessa casa, aqui é uma área de lazer, temos ali uma hidro, e aqui é um pergolado. E aí meus amigos paisagistas aí podem me ajudar. Eu não sei que tipo de árvore é essa, esse arbusto, ó. Foi plantado um em cada extremidade e eles acabam fechando. Ó a trama dele, como que é. Tá vendo que lindo? A casa tem 18 anos de idade aí. E esses arbustos aí tem uma média de 15 anos. Aí o que acontece? Os pilares que estavam aqui são esses aqui, ó, que já removemos anteriormente aí. O que aconteceu com os pilares? Eu não sei dizer que madeira que é, porém eles apodreceram. Tá vendo? Ó, como ficou. Tá vendo? Apodreceram não quer dizer que estavam 100% ruins, comprometeria a estrutura. São pilares bons ainda, porém acabaram que apodreceram. O tempo de vida útil dele aqui não era muito longo não, tá vendo? Acho que deu cupim, ó, como que ficou, tá? Esses três pilares eram dessa área aqui de lazer aqui do pergolado. Então, como efetuar a troca dos pilares sem desmanchar a estrutura e sem efetuar o corte ou a poda dessa árvore? Pois é, executamos a troca do pilar, dos pilares, né, sem afetar a estrutura. E agora vamos efetuar a troca daqueles outros dois pilares ali. Então acompanha, é um conteúdo muito legal, conteúdo que não tem no YouTube aí. Conteúdo diferenciado. Esses três aqui já trocamos. Alinhamento dos pilares. Perfeitos. Esses pilares aqui são em Itaúba, pilar de 25x25. E agora chegou a hora de efetuar a troca desses dois aqui. Esses aqui estão melhores, não tinha muito contato com a chuva. Porém, como foi efetuada a troca dos outros, o cliente preferiu trocar isso aqui também. E aqui tem uma dificuldade maior, né, pai? Isso aqui tem forro, né? Tem forro. Mas na verdade tem que ir usando com dois macacos, né? Qual que é a ideia aqui? Como que você pretende trocar? Só para o pessoal entender aqui. Nós colocamos o macaco e vamos acompanhando com a escora aqui, né? Como você vai subindo, macaqueando, você vai encostando a escora. Chegando na medida ideal, aí você deixa duas escoras de um lado, duas do outro. Saca o pilar, só que a maior dificuldade é que tem dois pinos. Porque ali tem, porque ali tem uma emenda, né? É. Tentar dentro. São quatro pinos. Tem uma emenda aqui, né? De terços em cima, né? De meia polegada. E os pinos, ele é de meia e entra dentro da viga aí de 10 a 15 centímetros. E aqui tem uma chapa metálica também. Não, é borracha. Borracha? É. É verdade. E uma coisa que você não. Como tem forro, você não pode estar subindo, desnivelar, senão quebra, danifica o forro e não tem mais esse forro no mercado. Curiosidade aí, né? Então. Conteúdo exclusivo aí, moçada. Não é isso, Carioca? Desse jeito. Olha lá que lindo, ó, o arbusto que ficou desse lado aqui, ó. Agora imagina, tem que efetuar o corte. O corte dessa árvore. Aqui é o xodó da proprietária. Essa área, essa árvore. Tem que efetuar o corte para poder desmanchar a estrutura, para trocar o pilar. Não é necessário. Então acompanha, conteúdo muito legal e diferenciado. Tamo junto. Não, não.
levar um de cada vez, que pesa, viu? Pilarzinho de mais ou menos uns 250 quilos. Vamos agora descarregar os andames que chegaram. Cansei. Aqui, IP lindo. Trabalhar, cara, que pagar a cerveja no fim de semana. Ah, com certeza, é a verdinha. Tá puxado, moçada, tá puxado. Bora. Então aqui tá. A gente tá efetuando a instalação do cimbramento aqui, ó. Da estrutura dos dois lados, como tem a terça seccionada aqui no pilar, tem que levantar os dois uniforme. Olha como é que tá esse pilar aqui. Mostra aí, pai, como é que tá esse o oco desse pilar aqui em cima. Perigo. Saiu até um bicho aqui, ó. Ó, a garfa. Tem outro aí. Nossa, tem vários lagartos aí dentro. Que loucura. Meu Deus. Pega essa câmera aí, mostra. Isso é um perigo. É um ninho de lagarto aí dentro. Olha o ferro que eles colocaram, né? Eu acho que isso com o tempo foi vazando, vazando, foi. Um monte de lagarto aí. Ó. E o arbusto aqui é pesado, né? Ó. Que perigo. É, isso daí não vai nem precisar cortar. Mas... olha as lagartas que estão dentro lá. Olha lá. Não, já subiu bastante, né? Essa viga não tá danificada também, não? Caraca, o ferro tava solto dentro. Que loucura. Aí, subiu quantos centímetros mais ou menos aí já? 4 centímetros. É a serra, sabe? Uns 4 centímetros. É. Mas também tá tudo oco aqui, cara. Não... entendeu? Deixa eu. E a sabre aí, agora a lombra preta aí, e aí a gente já faz o corte. Você vai cortar o ferro aí? Vou cortar o ferro. Beleza. É, você vai efetuar o corte agora do ferro com a serra sabre, né? É. Antigamente era o que? No arco de serra, né? Arco de serra, quando tinha, né? E, quando tinha. Agora, vamos lá. I'm just sitting here. I got time. It's clear to see. Rapidinho, né? É. What? The world seems small. We can sit together. It's so beautiful. You and me. Que maravilha, hein? É. E às vezes a pessoa pode pensar que nós estamos serrando o ferro e vai tirar essa segurança que estava, e não é. É que um ferro com 15 centímetros a gente não consegue encaixar um outro com a estrutura no local. Então o que acontece? Nós deixamos apenas 2,5 cm aqui em cima, você pode ver aqui. Estamos deixando dois apoios de 2,5 cm. Fura
o pilar, que vai vir o novo, e quando baixar esse aqui vai coincidir exatamente nos dois furos. Então você pega o molde aí. Pega o molde, fura, e quando ele baixar vai coincidir em cima desse mesmo nos dois furos aí. Então o pilar não vai ficar solto, além de outra segurança que a gente vai pregar, com prego 19, enfim. Agora vamos sacar esse bonitinho? Vamos lá. Aí, né? É. Será que o dali caiu? Era um 4? Já acabou o ferrugem, né? Bom, aparentemente era um 4, não, não? É. Mas é que 20 anos, né? Por isso a importância de fazer galvanizado a fogo, né? É. Sendo galvanizado aqui não tem nenhum risco de estar ferrujado. Tá vendo aí? Muitas vezes aí a gente comenta, né, com os clientes para poder solicitar, né, a chapa galvanizada a fogo. Fala, pô, mas é mais caro, tem um custo adicional aí, ó. Como é que fica? É, ali é até falta de conhecimento, né? Falta de conhecimento. Falta de conhecimento. Então, isso aqui serve aprendizado aí. Aprendizado para a pessoa que vai se apresentar e falar, ó, como que fica, né? Muitas vezes a pessoa fala, quer economizar uma economia boba. Com relação a um prejuízo que... Que a chapa fique o dobro do valor, mas aí a casa tem 18 anos, olha como é que tá. Será que daqui 18 anos vamos trocar de novo esses pilares? Não se sabe. E como é que vai estar a chapa? Daqui a 18 anos ela não vale mais nada. Ela... Daqui 18 já corroeu. Corroeu. E eles ainda foram bem cautelosos, né? Porque deixou a base elevada do piso. Elevada do piso. É. Você pode ver que ela não encosta ali. É porque tá sujo ali embaixo, não tem... Colocou, é, mas certo? Se você ver um ferro na lateral, como é que já fica? Ó? A altura do ferro. Aqui é o quê? O ferro de meia? Ou 10 isso aqui? É 12. 12? É. Aí. Ó, tá se desfazendo o ferro, a espessura dele. Nossa, olha, era com rosca, né? É. A rosca tá saindo, ó. Realmente tinha o outro ferro ali. Corroeu. É, corroeu. Entendeu? E o procedimento padrão. Por que que você cortou esse toco aqui? Explica aí. Pra fazer o gabarito de lá do ferro. O de baixo e o de cima? O de baixo e o de cima. Aproveita e já faz os dois. Então você pega do mesmo pilar aqui, você corta uma fatia. E tira o molde de lá. Da posição dos pinos. Da posição dos pinos. Aí você transfere pra cá e depois fura o pilar, na hora que encaixar, tá na posição. É, aí já tá em prumo e alinhamento. Senão você não consegue fazer ele em prumo e nem alinhamento, nem dá uma segurança lá no pino que tá lá, né? Você aprendeu isso aonde? Dia a dia, ralando, fazendo errado, vendo os outros fazer errado. Conhecimento que a gente transmite no YouTube aí, gratuito, né? Como está a tecnologia hoje? Se eu tivesse a oportunidade de aprender tão fácil assim, eu acho que eu saberia mais um pouquinho. Apesar de você saber... O pessoal que está começando, né, a aprender, pô, como é que troca sem desmanchar? Não tem experiência e acha uma coisa absurda e não é tão assim. É uma coisa de risco. É de risco. A pessoa toda essa estrutura, tem duas vigas ali, gente, que está no meio aqui, o corte dela. Imagina se cai isso aqui. Eu acredito que ali tem mais de 6 mil quilos de peso em cima, né? Porque são vigas muito gigantes, pesadas. Que é meio que um pergolado em cima da estrutura para fazer tarugamento pro forro. Um pergolado em cima de peças assim, né? Mais robusto. Então assim, não é um aprendiz fazer não. Tem que ser a pessoa com um pouco de experiência, porque um trem desse vir abaixo, além de fazer um estrago, né? Acontecer um acidente grave é complicado. Fora os móveis caríssimos. Não, móveis afetar tudo. É bobagem. Né? O problema é a pessoa estar debaixo e sair virar um arataca,
arapuca, né? É. Tem que ter conhecimento, senão não dá pra fazer, não. E aqui o procedimento padrão de corte que a gente trabalha, tipo, serra, serra sabre e vai embora. É. O que tá fazendo aí, pai? Fazendo alinhamento de prumo, né? Então estica a linha de fora a fora. Estica a linha. O, de lá, o pilar que tá executado lá ainda, ele tá torto, né? É, o que tá ali tá torto. Mas como eu não posso seguir o erro dos outros, eu tenho que seguir o nosso aqui. Que referência você teve aqui, pai? É a linha, a base de lá, mas é marcado aqui, ó. Tá marcadinho aqui. É que pega tão pouquinho que... Você marcou a posição do ferro lá. Posição do ferro. Vem fura aqui aí pra poder furar o outro. Entendi. Então estica a linha, vê o afastamento do pilar. É. Por isso aquele molde que você cortou, né? É. Tenta fazer um gabarito como nós tentou, né, aqui. E a madeira tem essa rachadura aqui não, e como você tira um pedacinho muito pequeno, ele acaba não tendo uma resistência boa para você fazer um gabarito. Então você pode transmitir para um sarrafo de pinos, que é a madeira não se quebra fácil e bem molinho. Acho que agora aí vai dar certo. Também você não pode tirar a metade do pilar para fazer um gabarito, né? Transmitir o gabarito na base do pilar, que aí é onde os pinos vão encaixar, certo? Isso. Na posição. Bom, sempre você, como o pino lá é quase referente ao mesmo furo, é bom sempre quando você furar, você dá uma giradinha na furadeira, para que essa base aqui, ela se encaixe mais fácil lá. Primeiro. Finalizado. Vamos pro próximo. Caramba. Então, eles colocaram essa borracha aqui. Aqui, na verdade, aqui, ó. Ó o ferro aqui que sai da chapa.
É. Pera aí. Tudo isso aqui? O ferro transformou ferrugem, né? Ferrugem foi. Ó. Pai, esse aqui é no segundo pilar, então. É. Tudo isso aqui é ferro que saiu da chapa? É, essa ferrugem, né? Será que se fosse galvanizado estaria melhor? Ah, galvanizado tava perfeito, né? Só tava sujo, mas não teria isso aqui, não. Tem que escolher dois do que tá mais firme, sabe? Você escolhe dois. Pode ser diagonal também? O ideal é... Se tivesse bom, né? É, se tivesse bom. Como é gabarito, né? É o seguinte, trabalho finalizado. Tivemos um pouco de dificuldade nesse pilar aqui por conta do eixo do furo da parte superior. Na verdade, a ponta do ferro ficou com aquele resquício de ferro. Quando você vai cortar, ele dobra e aí não queria entrar no furo da madeira. Então é isso aí. Lembrando, moçada, fazemos parecer fácil, porém não é. Contrate um profissional especializado para fazer esse tipo de serviço na sua casa. É muito perigoso. Imagina aí. Tudo aqui, a cada 45 centímetros, vão vigas de 15 por 20 para fazer a estrutura dessa falsa laje. Em cima é uma manta, embaixo é forro. Tá? Então imagina a carga que não tem nessa área aqui. E foi o que meu pai comentou no decorrer do vídeo aí. Na verdade, o bem material aqui não é nada. O importante aqui é uma vida. Vocês viram aí como que estava esse pilar aqui da direita? A base dele toda danificada. E aqui, ó, na parte superior que estava recebendo o apoio das vigas lá, ó, olha como que estava. Tudo podre. Não coloque a vida dos seus entes queridos aí em risco. Estrutura de madeira não é brincadeira, a gente faz parecer fácil, a gente brinca, dá risada, porém não é. Isso aqui é um conteúdo que você não encontra, foi o que meu pai comentou. Se ele tivesse esse conhecimento aqui por via de vídeo, através do YouTube, há muito tempo atrás, o grau de maturidade aí na estrutura de madeira seria outro. Beleza? Então tamo junto, compartilha, Carpintaria Guimarães.